Que porra. O que eu ia falar? Ah, eu me lembro do menino, mano, o Felipe. Mano, a PSN dele era o e-mail dele. Ele colocou o nome da PSN dele com do e-mail dele, mano. Caralho. José Aí aparecia lá é o cara faz na zoeira, pô. Felipe não sei o que, arroba Gmail, por Gmail era a PSN dele. Porra. Cadê os caras, mano? Cadê os caras? Opa! Tô vendo, hein? Nossa, eu tô cercado, cara. Que porra, não sei nem quem eu atiro, mano. Tô cercado, caralho. Sei nem quem eu atiro, mano. Ai não, hein? O bom de jogar mata-mata, mano, é que tu já dá umas treinadas marota, né? Tá ligado? Não, tá, o reflexo dele tá rápido, mano. Ok, vou light them up for you. You've got a minute. Mano, eu vou chegar aí rasgando de 12 logo, porra, que metralhadora, meu irmão. Brota aí. Ah, não, olha o iFossil que eu com uma C4 lá, mano. Meu Não, Deus. era lança. Olha o cara aqui, ó. Queima, queima! Sangue de Jesus tem poder, tem poder. Ah não, mano. Ele já sabia que eu tava lá, mano. Você foi me perseguir lá. Safado. Que porra de arma é essa que o meu molequinho pegou aqui? Submetralhadora? Que porra de arma é essa? Matei só um, mano. Meu Deus, sou muito ruim. Ele tá empatado então, que eu matei só um. Matei dois agora. O sargento ficou rouco na live dele ontem, foi? Não sei, ele tentou lá na live lá do FGT ontem, depois ele foi abrir live lá no canal dele. O canal do SGT é do sargento também ou é do comando mesmo? É do comando. É do comando mesmo. Pô, meta chumbo, mano. Olha, não morreu, cara. É. Que smoke. Passou Eu acho que eu não vou mais ali. nem usar faquinha, mano. Eu vou usar só o machadinho mesmo, tá ligado? Eu acho que eu vou aposentar a faca, mano. Do meu inventário. Olha o cara circulando perto de mim. O cara tá tacando fogo de artifício, beleza. Todo mundo que tá aqui é do SGT menos o pica-pau, né? É, o pica-pau ali é do SGT. Ih, peguei. Bombom, ó o bombom, ó o bombom, ó o bombom. Ai meu Deus, nossa mano. Sai safado. Bota. Olha, mas ah, cacete. Eu tava indo mirar lá, mano. Pica-pau vai e taca, mano. O bagulho. Ah, mano, eu tô com reflexo muito fraco. Puta vida. Nossa, ainda fiquei olhando pra lá. Esperando o pica-pau atirar em mim. Porra. Nossa, tava If muito. it isn't my creepy silent friend, how can I help? Okay, let me just light them up. There. Ai, caralho, mano, muito engraçado. Passou do meu lado, tu não viu, Paulo?
Ai, mano. Nossa, peguei os dois, caralho. Ai, meu Deus, mano. Foi muito engraçado. O Paulo passando na espreita lá, de boa com a vida. Ah, não, mano. Ai, trollou, hein? O iForce safado. Esse iForce, mano. Nossa! Vi o shot morrer aqui ao vivaço, maluco. Nossa, olha o maluco. Morreu com os carros. Os carros explodiram em cima dele. Meu Deus, meu Deus. Pô, eu tenho todo mundo como amigo aqui? Quem? O Paulo, né? Manda aí depois, mano, que eu aceito aqui. Nossa, esse vídeo aqui, mano, certeza que vai sair depois de umas 3 semanas, 2 semanas. Hey, what's up? How can I help? That I can do. There, all done. Nosso povo tá todo longe. Meu Deus. Nossa senhora, tá, não tá ligado. Ah, o cara tá oculto, mano. O iForce tá oculto, mano. Meu Deus, não dá mensagem pra esse porra, mano. Cara, todo mata-mata quer ocultar, mano. Tu é doido. Para de ocultar. Ah, não, para, que eu não morri ainda. Nossa, metei, metei, matei. Mas você vai ganhar, mano. Esse porra tá no oculto. Ai, deixa eu ver o que tá fácil, né? Né? Ô, oh, trouxa. Ah, nossa, não. Cometi suicídio. Eu não consegui te matar, ó. Nossa, velho. Era pra pegar bonito essa aqui, viu? Aí, já parei de cutar. Nossa! Viga pau! Tava muito em meados de vida. Caraca, mano, cadê os caras? Tem ninguém aqui perto de mim. Meu Deus. Ninguém aparece aqui. Nossa, o cara tá lá longe. Nossa senhora, tá porra. Tá doido, bicho. Porra. Aí não, hein, pica-pau. Aí tu me enfraquece, mano. Eu todo empolgadão lá e tal. Nossa, Smoke. Pica-pau vai lá como? Bravo. Botei. Nossa, tá acabando o tempo do mata-mata.
pegar uma kill. Peguei uma kill aqui. Matou o Paulo. Paulo pegou a primeira. Pegar duas kills, facinha aqui, ó. Uma aqui. Caraca, mano. Morre, eu preciso que tu morra. Morre, isso, morre. Nossa, não vai dar pra pegar ninguém. Ah, eu morri no finalzinho, cara. 0 segundos. Fiquei primeiro, porra! Aí sim. Meu Deus, mano. Que sufoco esse mata-mata. Nossa, cara, mata-mata ganha 21 mil. Tá, porra. 21, 16. Não tem como ficar pobre assim. O cara ficou com o mesmo tanto de kill que eu. Olha lá, olha, por uma kill, mano. Por uma kill, olha. Tava de morte, eu morri. Ele morreu de 10.